dois grandes ícones compondo este belíssimo ambiente aqui na Picola Broto. Eu e você? Claro que não. Marilyn e Elvis. Caramba, que duas telas legal, sensacionais. Né? Legal. E fica fantástico a decoração. Com certeza vai ficar lindo na sua casa. Então vem aqui até o dia 30 que eu vou fazer um preço especial para você. Tem Bazar Picola Broto. Tem Bazar Picola. Inclusive no que é novidade, no que acabou de chegar. O que tiver na loja está com preço especial. Mas tem que chegar e falar assim, ó, eu vim aqui em função do bazar que você anunciou no Shop Tour, que vai até o dia 30. Vem aqui, eu vou fazer uma condição especial para você. A loja está toda etiquetada e, além do preço, eu vou fazer um chororô para você. Então vem aqui, dá uma passeada na loja. E o cara é bom de negócio, viu? E vem aqui finalizar o negócio comigo. Até o dia 30, condições especialistas. É ponto de encontro dos grandes arquitetos decoradores, os mais bambambãs do mercado. Mais um convite para você. São parceiros do Marco. Profissional de decoração, vem pontuar no ponto de apoio com a gente. Vem para cá, bazar até o final do mês. Augusto Estressa. 1501, telefone é 377-1400. Boa para picular.